Fala galera, sejam bem-vindos. Eu sou o Mega, aquele cara ali. Ele é o Meguinha. Sejam muito bem-vindos. Se você está assistindo esse corte, curte, comenta, compartilha. Compartilha com algum amigo que tem interesse nesse tipo de conteúdo. Então, bora. Cadê esse cara? Tá aqui embaixo, mano. Cuidado, cuidado. Por onde que esses caras desceram aqui, hein? Que agora eu tô curioso pra poder descobrir. Ah, tem uma escada aqui. Tinha escada aqui o tempo todo. Porra, eu sou do tipo do que não quer entender a festa. E também sou do tipo que não explica bem, né? Esse maluco saiu correndo, sumiu aqui no meio do nada, mano. Porra, ele voltou aqui pra cima, esse cara corre pra caramba. Cara, deu um mó voltão. Recarregar, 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 corre, corre. Caraca, mó guerra, né? América Latina era boa nessa época, né? Enquanto o povo tava lá mastigando tabaco lá na América do Norte, o povo aqui tava na América Latina em guerra aqui, explodindo tudo. Vamos sair daqui. Vamos. Foi quase um atirado, meninos. Obrigado. Oh, they'll be back, but I found a boat for you. And he should be arriving on the dock anytime now. Great. Micah, go meet with the captain, but he's amenable and discreet. Tell him we'll be ready to set sail soon. Bill, come help me collect poor old Javier. Sure. It was a great pleasure to make your acquaintance. Yeah, man. Como é que ela deixa o garoto ir pra rua e vai tomar banho também, cara? É cada uma. Boys, we got a real problem. Nice Mr. Bussard don't want us going nowhere. He knows just who we are. If he can keep us here for a few more days, well. What about the captain of the ship here? They got him dressed up like a hog. Guards all over the place. Got us surrounded in gun positions. So when we try to sail out, he's gonna blow holes in us. This fella is really beginning to try. Patience. She ain't even had you tortured.
berrando. Eu também, tu vai pro banho e larga o garoto no meio da rua, cara, sabendo que ele precisa de alguém pra abrir o portão pra ele. Nesse instante, eu não vejo que temos nenhuma alternativa, mas vamos e free our friendly captain e destroy the artillery. Once I agree with you. I'll fight Alberto Fusa every day I can. All right, Bill, you're gonna guard Javier on the ship here. Micah, Arthur, let's get to work. If you're cool, we follow you. Anale, this way. Porra, tu me atrapalhou, filha da puta. Porra, eu ia matar um pra ele matar o outro, ele acabou matando o que eu ia matar. Lerdão. Porra, dá pra parar o controle? Aí, foi. You got it secured properly, cowpoke? I think so. Knowing you, I have my doubts. Shut up, Micah. Come on, run! Fica tranquilo, MBR, tá suave, cara. Esquenta a cabeça não, vai lá farmar. É pra cima mesmo que eu tenho que ir? Eu nem sei, eu só fui indo. Porra, é pra ficar brigado, mano. Pronto, guardas detidos. Vamos lá.
Podia ter um botão de recarregar a arma, não. Achamos caro. É, o bagulho ficou meio estreito aqui, ó. Capou tudo. É incrível como esse cara não sabe atirar. Ah, mas usam muito hack em jogo mobile. É bem comum. Não, eu quero voltar lá dentro. Eu quero saquear o corpo daquele cara. Deve ter alguma coisa importante. Pior que nem tinha. Só aliança de ouro. Aliança de ouro. Já é melhor do que o espalhado que eu arrumei ultimamente. Cara, mas não tem o que fazer, mano. Infelizmente, não tem o que fazer. O povo de hoje em dia só sabe jogar se for cheatado. Ninguém joga normal. Tu vê que toda hora, até streamer, cara, leva ban por tá jogando de hack, tá ligado? Pô, feião, os caras tá em live levando ban porque tá jogando de hack, mano. Sei lá, mano. Tá difícil acreditar na humanidade, sabe, no BR. É, tem isso, né? Juntar um dinheiro e comprar um PC. Eu também vou fazer isso, mas não agora. Aquele cara ali pra galera vir.
É, ninguém consegue atirar nele, mano. Eu vou ter que ir bem pra trás então pra tentar acertar esse cara, porque daqui também eu não tô tendo visão dele, não. Porra, da onde eu vou ter visão desse cara? Eu morri! Ele me acertou um tiraço, hein? Ai, caraca! Ai. Porra, eu cheguei a pegar a visão dele ali. Peguei. Peguei ele. Boa. Caraca, foi um pouquinho trabalhoso só encontrar o ponto certinho do cara. Ah, tem que entrar no barco. Então, gol, gol, gol. COD Mobile tá melhor de jogar. Ah, no código de mobile pode jogar de controle? Pô, isso é bom, cara. Ajuda um pouco, né? Pra quem sabe jogar com controle, pô, uma mão na roda, cara. É, cara, se eu ficar sem videogame, eu nem mobile eu jogo. Eu não tenho muita paciência para jogar no celular, não. É tudo muito pequeno. E a minha vista já não funciona mais com a mesma facilidade que funcionava há uns anos atrás, não. Para mim fica bem ruim jogar no celular hoje em dia, tanto que eu nem jogo mais. Como assim boas notícias para você? O COD não vai mais funcionar no seu celular porque as configurações estão muito defasadas. Aumentando os dados, entendi.
Que louco. Caralho, o barco tá mais dentro d'água do que fora. Que zoado. Olha lá, o barco tá mais dentro d'água do que fora, pô. Ai, largaram a gente de novo lá no... nos Estados Unidos. Mapa, vamos ver. Não. Não é nos Estados Unidos, não. Pô, cara, eu vou te falar. Não é que tá uma. Ah, não, é sim. É que eu parei numa área que eu nunca. Que eu nunca tinha visto. Seu cavalo está perdido. Caralho. Nem meu cavalo eu tenho mais. Mas será que no mapa mostra meu cavalo para mim? Lugar. Vamos ver aqui no mapa. Aqui eu sei que não tá. Ah, eles botam um lugar bem aqui, ó, onde eu posso buscar um cavalo. Um estábulo. Mas eu queria o meu cavalinho. Caraca, que merda. Eu perdi o meu cavalo, minha égua. E pior que aquela égua ali, ela é única no jogo, porque é um animal de coleta, tá ligado? Eu tive que vir aqui nesse Lake Isabella para poder pegar, só tem um cavalo daquele no jogo. Bom, pelo menos até onde eu saiba, né? Vamos ver aqui. No mapa. Pior que quando diz o seu cavalo está perdido, é praticamente falando que você perdeu o seu cavalo. Porque se no mapa ele não aparece, não quer dizer que ele está perdido. Porra, me ferraram, hein? O jogo me ferrou. Por que que o jogo tinha que fazer isso comigo, cara? Caraca, tá difícil de controlar esse treco aqui, hein? Também acho que mataram minha égua. Também tô sentindo isso. Mas só que aqui no videogame diz que está perdido. Ó. Tá vendo? Seu cavalo está perdido. Eu vou ter que pegar outro. Minha égua sumiu. Bom, pelo menos aquela não morreu. Ela só não tem mais eu como dono, né? O que é bem triste, porque aquela égua dali, poxa, ela era bem veloz.
Agora eu vou ter que ir para um cavalo que não é veloz. Ai, que tristeza. Davi souber disso, Davi vai ficar muito puto. Como é que a gente faz para avaliar? Ah, tá, calma aí. Analisar. Vou ver. Mestiço húngaro. É um bom cavalo. Não sei se isso é um bom cavalo. Mas tava aqui esperando por mim, né? Eu sei que não é meu. Isso me deixa bem puto. Porque eu juro que eu queria a minha égua. Não, o Davi falou que a última missão era pra poder eu trocar de cavalo, mas qual é a última missão? Eu nunca joguei esse jogo, como é que eu vou saber qual é a última? Pra mim, a última missão é antes de zerar o jogo, cara. É uma missão antes de zerar. Essa é a última missão pra mim. Mas o Davi falou que era pra eu trocar de cavalo porque iam matar o meu cavalo. No meu caso, não mataram o meu cavalo porque eu não estava usando o meu cavalo. Eu tava de charrete, fugindo com os caras. E a gente ainda teve uma parte que fugiu pelo telhado. Em momento nenhum eu usei minha égua. Ela era para poder estar no lugar que ela sempre deveria estar. Aonde ela deveria estar? Eu não sei, porque eu não sei a última vez que eu usei ela. Mas eu acho que é na minha comunidade, porque eu acho que foi de lá que eu saí para poder matar o italiano. A gente saiu a barco. E aí depois eu fui, como eu falei, de charrete com os... Ah, não, eu fui com o meu cavalo seguindo a charrete até o banco. Chegou lá, eu larguei o cavalo num lugar específico lá e a gente foi assaltar o banco. Meu cavalo era pra estar na cidade, pô. Pô, essa música pra mim tá sendo mó triste, cara. Eu sei que talvez o clima não era pra ser triste, mas pra mim tá sendo mó triste. Porque eu perdi minha égua, tô mó triste, cara. Pô, minha eguinha que me acompanhou, mano. Pô, animal a gente não deixa pra trás assim e fica feliz, tá ligado? Mó tristeza. Aí só faltou chegar lá na comunidade lá e descobrir que o pessoal do assentamento já não tá lá mais no assentamento, que todo mundo foi dizimado e morreu ou foi preso. Depois eu vou ver se ela não tá no estábulo, mas se ela tivesse no estábulo, eu não ia dizer que tá perdido. Pô, fiquei bem chateado, cara. Magoou mesmo, o jogo me magoou. E a minha ideia já era fazer isso, chegar aqui, pegar minha égua, guardar no estábulo e pegar um outro animal.
É, não tem ninguém aqui, ó. Tem ninguém aqui, cara. Pois é. Porra, inspecionar, vai. A mulher tá achando que o maluco roubou o banco e fugiu com o dinheiro porque queria. Precisa não, MBR. Tá tranquilo. Não esquenta a cabeça por isso, não. Filha da puta, veio aqui justamente na hora que eu tava aqui. Cadê o outro maluco? Tá lá em cima. Então, vamos pegar esse que tá aqui embaixo. Isso aqui, ó.
Saquear. Sabe por quê, ô MBR? Se você vai lá e avisa, aí vai acontecer igual aconteceu com o Fast. Aí vem aqui, achando que eu tô jogando Roblox, aí fica cheio de Gary, pó de Roblox. E cara, na moral, eu acho que as pessoas elas têm o direito de não querer estarem aqui. Entendeu? Então, assim, quem quiser vir, vai vir, vai precisar de aviso para poder aparecer. Entendeu? Eu até prefiro que a pessoa só venha se quiser. É melhor do que se sentir obrigado a alguma coisa. Caralho, eu só tenho 400 de dinheiro, meu dinheiro todinho sumiu também. Que putaria é essa? Davi, vou te contar. Nosso cavalo desapareceu depois que eu voltei de Cuba. Desapareceu. Ó. Onde você tá agora? Seu cavalo está perdido. Eu tô usando um cavalo qualquer que eu peguei emprestado aí na rua. Mas o nosso cavalo mesmo, ó, tu vê, ó, quando eu assovi, ó, seu cavalo está perdido. Você voltou de Cuba? Voltei de Cuba. Hein, filho? Não, problema. Não, filho, eu não sei, eu não sei. Ele não aparece nem no mapa para poder eu procurar ele. Esse daqui também não é um cavalo ruim, não. É um mestiço húngaro. Sabe? Mas não é a nossa égua, né? O servidor não tem culpa, não, cara. É o que eu falo. Os meninos, eles têm o direito de gostarem do que eles quiserem gostar, tá ligado? São Morgan. É um cavalo do estilo do que eu comecei o jogo. Sempre vai existir aqueles que gostam do canal, vai existir aqueles que gostam de conversar comigo, vai existir aqueles que gostam de assistir eu jogando e vai existir aqueles que gostam de assistir ver eu jogando um jogo específico. Isso daí é um fato, isso daí é faz parte do desse meio de criação de conteúdo, tá ligado? Pô, de ontem para hoje mesmo, no meu canal do YouTube, eu já perdi mais de 10 inscritos e ganhei uns 20. Por quê? Porque eu perdi pessoas que estavam acostumadas ali a ver eu jogando o Roblox e que não tá tendo vídeo de Roblox, e ganhei outros que gostam, que assistem lá os meus vídeos de Palworld, estão assistindo agora meus vídeos da Tomb Raider e por aí vai indo, tá ligado? Isso daí é normal no meio da criação de conteúdo. Só quero xingar mesmo. Ah, então tudo bem. Eita, cavalo do motopadão ali. Tem um moço aqui, eu vou conversar com ele. Cara, eu vou te falar, aquele servidor não tem nenhuma maioria. De verdade. Aquele servidor lá nem tem uma maioria. How'd you folks find each other? What happened?
Can somebody give me a cup of coffee or something? It was Mrs. Adler who saved us, Dutch. After the robbery in Saint-Denis, she brought us away from the camp before the Pinkertons turned up. Then Mrs. Adler and Mr. Smith drove away the... Agora que é um servidor mesclado, é um servidor mesclado. We owe you. Só que ninguém nem aparece lá. Thank you. It's been real hard, Dutch. We've been surviving, but only just. Leon, Caio, Kit Boy, Júnior. É, o Júnior aparece muito pouco, mas o Júnior aparece. Mas o negócio do Júnior é que o Júnior, ele é pai, né? E além de pai, ele tá fazendo um curso dele lá para poder trabalhar na área de negócio de venda e aluguel de imóveis. Então, realmente a vida dele é uma vida que não dá para poder estar sempre aqui, né? Mas eu entendo todo mundo, o problema é que ninguém me entende. É igual quando o Júnior falou, pô cara, eu não gosto mais de ficar vendo tanto Roblox. Entendeu? Pô, me amarro em FIFA, eu jogo FIFA, tem uns caras que, pô, fazem live de FIFA e tal. Entendeu? Então assim, entre ficar vendo um conteúdo que eu não curto mais tanto e ver um outro que eu curto, pô. Eu falei, não, cara, tá de boa, tá suave, vai procurar o conteúdo que você gosta, faz parte. Você tá dentro do normal aqui na área de criação de conteúdo de jogos, é assim mesmo. É, eu acho que você é o único de verdade que me entende, sabe, MBR? Mas no final das contas, eu acho que eu também sou um dos poucos que te entende quando a gente começa a conversar sobre uns assuntos mais polêmicos, né? Eita! Pois sim, então vamos torcer pra gente achar a nossa égua, né? Exatamente, é verdade, MBR. A gente tem uma amizade muito, muito boa, a gente conversa de vários assuntos diferentes. A gente é muito aberto mesmo um com o outro com relação a ideias e plano e tal. Porra, só faltou um aqui, puto. No primeiro gemido, sendo a galera.
Kertons. É, eu tô tentando eliminar todos eles, mas porra, tem gente pra cacete. Não para de vir inimigo. O tiro não pega, cara. Ele tem campo de força. Ah, foi. É, o Zork também é legal, mas ele some também às vezes, faz parte também. É sobre isso que a gente fala. Coisas normais que acontecem dentro do meio da criação de conteúdo. Uns vêm, outros vão. Soltar o cabelo um pouco para secar. Mr. Pearson, Miss Grimshaw, start packing up. Javier, you and Bill, get out of here. Let's hear all these stumps come loitering about. We need a couple of days. Now, please, Kevin. What next does? Just need some tacos. Some tacos. Some decorations. Some reinforcements. I guess. Acabou a dia. Tá falando que o Zork é maneiro sim, mas que de vez em quando ele some e tal, mas isso daí é normal. Dentro desse universo de criação de conteúdo, as pessoas vêm, elas vão, uns vão e não voltam mais, outros, sei lá, mano. Outros voltam, outros não voltam, novos aparecem, por aí vai indo. Ele estuda até as 6. Eu não sei. Entendi. O Dutch ficou meio maluco, viu? Ah, voltou! Davi! Davi! Olha quem tá aqui, ó. Depois da missão, voltou a égua. Vamos fazer o seguinte, vamos guardar ela. Eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar esse outro cavalo que a gente tá. A gente vai até o estábulo com ele e ela. E se der pra guardar ele lá, a gente guarda. Se não der, a gente escolhe algum pra poder ficar lá e a gente volta com ela. Quer dizer, guarda ela, que você já falou que uma hora ela vai morrer mesmo. Você quer que eu guarde, né? Então... Onde que temos um estábulo perto? Aqui, ó. Não, vem aí, Rhodes. Ali, ó, embaixo. Abre uma tela. Rhodes. Pode ter. Tem não. Tem. Estábulo. Xbox tem GTA San Andreas? Tem, cara. Quando ele lançou... Quando ele lançou no Xbox, ele lançou acho que no Game Pass. No Day One.
Eu joguei aqui em live. Eu não zerei, mas eu joguei. Tá ligado? Mas é bonzão, Sanders é maneiro. Eu jogaria pra zerar ele facilmente. É um bom jogo, um jogo legal, nostálgico. Ah, sério, cavalinho? Pô, a mulher foi embora correndo ali. Só falta não era pra matar o cara. Porra, cadê a opção de libertar a mulher? Ah. Demora um tempão pra aparecer. De nada, moça. Ganhou até um cavalo aí de presente. Verdade. Davi tem mais amor ao cavalo do que ao personagem, né? Quer que eu guarde o cavalo, pro cavalo não correr o risco de morrer. Pelo menos não esse, porque esse ele se afeiçoou muito também. Pô, mesmo sendo o lugar mais perto, é longe pra cacete, né? Davi! Você, vem cá! Ó, tô entrando com o cavalo novo ali. E não! Entrou os dois? Como assim? Tá, vamos ver. Deixar no estábulo, vamos ver. Vou ter que vender alguém. Ou o Shiri branco, ou esse Shiri preto, ou o alfafa. Melhor não. Vão vender o alfafa? Por quê? Pra ficar com esse. É esse. O alfafa é cavalo gratuito. Eu sei, mas Chico, eu não sei se vai ter mais espaço.
Como assim? Eu não sei se vai ter espaço. Pra quê? Não, não sei se vai ter dinheiro pra comprar. Porque se tiver que comprar, eu acho que dá pra comprar. Tá, então... Eu vou deixar os... Não, calma aí. Voltar. Pronto. Mas vem cá, e qual é o cavalo que eu vou usar então, Davi? Porque eu preciso guardar esse aqui e usar algum dos que tá lá dentro, cara. É, então se eu usar o... aquele... Esse que tá aí fora, tá vendo? Mas não dá pra guardar esse, ou eu vou ter que pra guardar, vender algum, ou eu vou ter que usar, cara. É isso que você não tá entendendo. Eu tenho três lá dentro. Eu preciso deixar esse. Eu tenho que sair com um de lá de dentro. Entendeu? Porra, ele queria ajudar e já não quer mais. Gerenciar. Gerenciar seus cavalos. Tá bom, então vende o alfa. Ele é grátis mesmo. Ah, agora vende o alfafa. Não dá. É, não dá pra vender o alfafa. É, mas os outros a gente também não vai vender. Nem a gente vai equipar... Deixa eu ver qual que a gente vai equipar, cara. Qual que a gente vai equipar? O chifre preto. O branco é bonitão. Tá. Colocar cela. Não, aprimorar não tem mais o que aprimorar nisso aqui. É só ir mesmo. Voltar. Voltar. Pronto. Esse cavalo é enorme, né? Eu achei que esse outro daqui era grande, mas esse aqui é enorme. Meu Deus. O outro se sente meu, eu vou deixar ele lá no acampamento. Amarrado lá no acampamento, tu vai ver só. Cadê? Mapa. Caralho, esqueci onde é que é o acampamento agora. O acampamento novo. Ah, tá aqui. É aqui mesmo que eu vou. Eu acho que vai dar pra usar o outro. Eu deixo esse Shiri lá no... Eu deixo esse daqui lá no acampamento e fico usando o outro. Já que o outro se sente meu. Caraca, tá tendo AD nesse tempo assim, cara. Tipo, basicamente de 10 em 10 minutos, né? Dark Soul também duvido eu zerar, cara. É um jogo bem caro, sabe? Ah, live trava, aí você sai e entra de novo e aí vem a D. Entendi.